Mais uma introdução. Mais uma introdução. Estamos de volta com mais um sensacional rolê de Breath of Fire 3. É, eu tô andando com um barquinho, muito difícil andar de barquinho. Será que eu posso parar em qualquer lugar? Não, acho que tem que ter. O lugarzinho tem que ter nome. Pô, mas maneiro que ele dá ré, caralho. Tá, vamos logo pra Warf. Agora vamos dar uma olhadinha no negócio das flores, porque das fadas, né? Porque eu não olhei na última vez, não sei quando foi a última vez que eu olhei. Tá, nasceu uma fada, fizeram um... Ó, tá começando a ficar bonita aqui. Tá, nos ajude. Eu sei o que fazer. Tá, vocês estão com bastante comida. Só que... eu vou botar você pra subir a cultura. E a princípio é isso aí, vocês estão bem de comida. Então, esse... rio que passa aqui é o Maek's River, que ele falou sobre. Mas... oh, caceta. Ah, na real eu lembrei de uma coisa, eu tenho que trocar. Tenho que botar o Peco no meu time pra dar cabeçada no negócio ali, eu acho. Eu acho, talvez. Bem, primeiro vamos ali com o Peco dar cabeçada nesse negócio aqui. Pô, mas... ué... não? Tá bom. Se passa em alguma coisa aqui que eu já peguei. Acontece. Parece ter algo. 400N. Construí meu estúdio aqui por dois motivos. Sim, um é pelo silêncio. Dois é porque o Shisu é uma delícia, não é? Opa. Shisu é uma rara iguaria do Maek, mas fazemos várias vezes. Ele é amassado junto com sementes de árvores, chale com vinagre em uma pequena bola. Em seguida, adiciona uma pitada de rábano e, finalmente, é colocado em cima de uma fatia suculenta de macrel fresca. O que você quer saber para fazer Shisu? Se você quer algo com peixe, mas odeia peixe, então Shisu é a melhor escolha. É muito bom, você nem parece que está comendo peixe. Ok, vou dizer como fazer. Primeiro de tudo, você coloca o mackerel em cima dos chale seeds. E depois coloca vinagre e um pouco de horseradish. E então aperte para juntá-los. Aperte juntos? Bem, é mais amassado que apertar. Eu irei mostrar, mas volte aqui quando você já possuir todos os ingredientes. Fica mais fácil assim. Eu não quero que se confunda com eu contando tudo de uma vez. Quer saber de algo mais? Tá, então preciso de mackerel, chale seeds, vinagre e horseradish. É... valeu. Então vamos lá. Aí, o Horstead diz que eu tenho 4, 3, quer dizer. Aí, peguei Charlie Seeds aqui. Não sei quantas que precisa, mas eu vou... eu acho que tá bom. Tá, então... é, eu não sei se 3 horseradish é o suficiente, mas eu sei onde pega. Então... é tranquilo de pegar. Você precisa estar com um Ryu apenas.
Mas como eu já tô aqui perto. Não, não é pra cá não. É pra. Vou tentar pegar o vinagre. Ah, não, podia pegar o peixe também. Mas vou pegar o vinagre primeiro, depois pegar o peixe. Não, peixe eu pego por último. Não é fácil. O vinagre, se eu não me engano, é aqui, nesse coffee shop. Você conhece alguém grande e forte para puxar a corda? Eu preciso de alguém para tirar a água do poço. Diga, cara, você parece muito forte. Acho que você poderia me ajudar. Eu preciso pegar um pouco de água daqui. Ok, vou dizer como funciona. Escute com atenção, ok? Estou escutando. Primeiro você abaixa a corda apertando o triângulo. Quando o balde bate. Quando o balde no final da corda atingir a água, você irá ouvir uma batida de água. Então pare de descer a corda. Além disso, lembre-se quantas vezes apertou o botão, ok? Usar o direcional para mover o balde para trás para obter a água. Fico movendo até ouvir o barulho de encher. Quando terminar de encher o balde, puxe-o para cima apertando o botão X. Você tem que apertar o X o mesmo número de vezes que apertou para descer. Entendi. E é assim que tira a água, entendeu? Se apertar o botão muito devagar ou não ouvir com cuidado os sons, você vai errar, então tenha cuidado. Entendeu? Quer que eu explique mais uma vez? Não, por favor. Ok, aqui vamos lá. Prepare-se. Ué? Quatro, cinco, seis. Acho que foi seis mesmo. Dois, três, quatro, cinco, seis. Aê! Conseguiu! Gente, tirar a água do poço. Muito obrigado. Graças a você, eu finalmente consegui pegar água. Sei que não é muito, mas pegue um pouco de vinagre. Pegou vinagre. Volte aqui se precisar de água. Então já conseguimos o vinagre. Agora falta o peixe e mais horsea dish. Então, o lugar que tem que ir é aqui na Ogre Road. O lugar onde a gente encontrou o rei pela primeira vez em sua forma de tigre boladão. Ahá! Então, agora eu tô com 6 horsea dish. Bem, o ideal para essa receita. Opa, é para baixo. Para baixo? É para baixo. É você ter. É, sete, pelo menos sete, pelo menos não, a quantidade exata, sete horsea dish. Então eu já tava com três antes, peguei mais três da última vez. Agora pegar mais os três, né? Mas só vou utilizar um desses três. Pronto, peguei tudinho. Agora vamos lá pegar o peixe, que é a última parte. Estamos chegando aqui na área do rio. Atravessar a ponte e fishing spot.
Será que eu esqueci como é que se pesca? Talvez. Talvez eles não sejam fãs de minhoca. Burro. É, eu acho que aquele é o peixe mesmo que eu tenho que pegar, mas eles não têm interesse também pra Popper. Tentar sapo, né? Sei lá. Peixe gosta de sapo. Opa! Bora! Já tá ficando cansado. Então, realmente é sapo que funciona com ele. Não sei se Spirit também funciona. Mas se isso for o tamanho certo, não vou pegar o outro, não. Só que tem uns aqui, tipo, mega perto, né? 67 centímetros. Eu vou tentar pegar mais. Ver se eu consigo algum maior. Aê! 66, um pouco melhor do que o outro. Ah, tá bom. Ah, na real não tá bom não. Ele tem que ser acima de 68. É, tem que ser acima de 68. Eu vou tentar pegar mais um. Se esse não for acima de 68, eu não vou tentar pegar um acima de 68. Que, se eu não me engano, você vai fazendo ele acima de 68 e tendo todas as paradas meio que bem exatas, você ganha um anel, o Shaman Ring. Só que, mó trampeira, né? Aí fica complicado. Pô, meu primeiro foi de 67, isso que eu fiquei mais bolado. Se o primeiro fosse de 30, teria nem tentado, sinceramente. Mas. Pô, porra. É. Tá, agora já tô com tudo que precisa para essa missão. Vamos lá fazer o negócio. Trocar ideia com ela. Você já conseguiu tudo, certo? Certo, então eu vou te dizer como fazer o Shisu. Tá cortando o macro. As fatias do macro podem ser maiores ou menores, depende do peixe que pegar. O peixe grande será com fatias maiores. Algo mais você queira saber? Quantas charicídios? Quanto mais charicídio você usar, maior será a bola. Eu sei que parece óbvio, mas não é porque. Eu sei que parece óbvio, mas não é porque você pode fazer algo grande. É que você deveria fazê-lo. O truque está em fazer pequenas bolinhas batendo o tamanho das fatias de. Batendo com o tamanho das fatias de mackerel. Isso é importante. Algo mais que queira saber? Contos de vinagre.
Como regra geral, você deve manter a proporção de vinagre para charicides em um quarto ou mais. Algo mais que devia saber. Você tem que equilibrar a quantidade de Roscia Dish com as charicides e macro que irá usar. Se você usar muita macro, então use bastante. E se você usar mais chale no macro, não use muito. Algo mais que eu queria saber? A maçã do Shizu. O mais importante é que você deve lembrar que quando amassar a chale, ela irá encolher. Um bom amassado, você irá perder um charicide. Minha mãe ensinou que você não deve amassar mais de 2 vezes. Algo mais que você queira saber? Obrigado por tudo. Tem certeza? Você quer ouvir sobre a receita? Mas é importante manter o balanço na hora. Tá, eu acho que isso aí tudo já. Você quer acusar a Shelly de. Tá, eu acho que compreendi. Vamos lá para cima do maluco para poder fazer essa receita. Tá, cheguei aqui. Prefeito é teimoso, não tem como alguém convencê-lo. O quê? Mais peixe? O prefeito? Xisu? Mas isso funciona? Não saberemos até que tentamos. Vamos tentar isso. Amasse o shiso. Charicide, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. É 15, né? Tá, aí agora. Bota o macro. Aí depois bota. Quatro vinegar. E sete negócio. Vamos ver o que vai ser. O que é isso? Isso é xisso? Uou! Este rábano parece bom. Vou começar por ele. Médio, o plano de Shisu deu certo. O prefeito está de bom humor. E é isso aí. A outra si é. No próximo episódio vou estar trocando ideia com o prefeito, porque agora eu deixei ele de bom humor graças a uma gigantesca missão culinária. Então, até o próximo episódio, onde vou saber as fofocas do prefeito. E é nóis.